A história deles é uma história bonita que meu pai sempre gosta de contar e que nos orgulha muito. Meus pais é a forma que eu acredito que existe amor perfeito. Grande orgulho. Eu falo até assim, mãe, tudo que a senhora toca vira ouro. Dona Naninha, a senhora acredita em amor perfeito? Às vezes sim, às vezes tem amor perfeito, né? Nós somos 12 filhos e todos nós nos orgulhamos muito desse casal que sempre se pautou pelo respeito, pela harmonia, tanto entre o casal quanto entre os filhos e o casal. Eu aprendi com minha mãe, desde pequenininha ela já fazia os biscoitos pra gente, pros festejos que tinha antigamente e até hoje, né, claro. Então a gente continua ainda fazendo os biscoitos, manual, tudo no forno a lenha, a barro, cortado tudo na faca, na mão, modulado. É muito bom, eu me sinto muito feliz. Meu pai era muito farrista, gostava muito de dançar, pelas histórias que a gente conhece. Gostava, inclusive, os pais aqui gostavam de mandar as moças para a festa com ele, né? Tinha confiança nele para levar e trazer. Já a minha mãe sempre foi a primeira filha do segundo casamento do meu avô. Mas sempre foi uma menina recatada, mais tímida. Ela veio mexer com os biscoitos, ficou essa grandeza inteira, enorme, né? E ela, volta e meia, faz um sumo, o pessoal vem aqui procurar o sumo dela, o que é que ela faz para ela, pergunta se ela quer vender. A senhora tem uma mão abençoada. É um orgulho. Meu pai e minha mãe são um orgulho mesmo pra gente. Começaram a namorar ali, entre olhares. Ele olhava lá da porta ou da janela, minha mãe do lado de cá, e ficavam se olhando. E um dia, o meu avô, acho que já percebendo a situação, o pai da minha mãe, perguntou pra ela: minha filha, você quer casar com esse rapaz? E ela: quero. Natividade, como uma cidade histórica, é muito importante essas características que a gente possui. E uma das características de fundamental importância para toda a história, para o patrimônio cultural, dentro da culinária, é o biscoito Amor Perfeito. É um biscoito tradicional, um biscoito que vem passando de geração em geração e um biscoito que ganhou o mundo. Quando casaram, meu pai sempre, nessa época, já morava praticamente na fazenda, tomando conta da fazenda do pai dele. E perguntou para ela: você topa ir para a fazenda comigo? Eu não tenho nada. A gente vai morar na fazenda sem muito conforto, né? E ela topou. E casaram, foram para a fazenda. E lá permaneceram por muitos anos, com dificuldades. Meu pai não tinha uma situação financeira muito boa, a fazenda era do pai dele, ele ajudava e começou a adquirir os bens dele, né? E ficavam morando só eles na fazenda. Ele tomava conta e minha mãe ajudava ele em tudo. Era parceira, né? Eles eram muito parceiros. Minha mãe ajudava até no campo. O biscoito, ele expressa uma realidade cultural.
e compreendemos cultura como aquilo que se traduz no modo de viver das pessoas. E hoje isso alcança uma dimensão muito grande, que acaba por representar não apenas Natividade, mas todo o estado do Tocantins. Assim como Capim Dourado, assim como tantas outras expressões da vida do povo, que acabou tornando-se referência, né? Nossos pais é um exemplo de vida, é tudo pra gente, na verdade. A produção do Amor Perfeito na casa da tia Naninha, ela recebeu já alguns prêmios, que por causa do biscoito, porque aqui não se produz apenas o Amor Perfeito, mas ela já recebeu o prêmio nacional, que reconhece o Amor Perfeito importante, um produto da culinária brasileira de destaque. Amor Perfeito, eu penso que é uma preciosidade aqui de Natividade, né? E claro, ele se manifesta em outros locais também, como Monte do Carmo, né? Mas Natividade ele é muito forte, né? E acho que é um saber muito importante, né? E aí a tia Naninha que carrega isso há muitos anos, ainda, né? De outras gerações passadas, né? E que ela vem mantendo isso até hoje. E esse espaço aqui, para mim, é uma parada obrigatória, né? Eu faço sempre esse caminho, Arraias, Porto Nacional, Palmas, e eu tenho que parar aqui, né? Todas as vezes eu paro aqui, venho aqui para comprar, para comer, né? Amor Perfeito, e sempre presentear alguém, né? Eu sempre compro para levar para alguém, porque acho que é muito... Tem um sentido simbólico muito, muito, muito importante, essa coisa de dar amor perfeito para alguém, né? E eu nunca deixo de passar aqui na Natividade para comprar a peta, né? Que a peta é saborosa, meu esposo gosta muito. Então eu sempre passo aqui para comprar a peta e o Amor Perfeito, né? Inclusive eu sempre levo para uma amiga minha o Amor Perfeito para presenteá-la, porque ela gosta muito do Amor Perfeito. E eu também, assim como eu também gosto, então eu sempre passo por aqui e levo, porque os produtos daqui, eles são sensacionais. Eu aprendi com minha mãe, desde pequenininha, ela já fazia os biscoitos pra gente, pros festejos que tinha antigamente, e até hoje, né, claro. Então a gente continua ainda fazendo os biscoitos, manual, tudo no forno a lenha, a barro, cortado tudo na faca, na mão, modulado. É muito bom, eu me sinto muito feliz. Os mais velhos e ajudando a tomar conta da casa, dos afazeres da casa e também dos outros filhos menores, né? Então eu, como a primeira, recebi esse fardo. Aí cresci um pouco, comecei a ajudar minha mãe em casa, comecei a cuidar dos outros filhos que iam vindo, era praticamente um ano e meio de um para o outro. E assim foram. Eu aprendi foi com minha mãe. Minha mãe quem fazia, aí ficou um tempo que não pôde mais, aí eu fiquei mexendo. Fiz muito tempo ainda sem vender, fazia pra... Minha mãe nunca vendeu. Fazia aí para essas festas de padroeira aí, leilão, festa de vinho. As amigas davam os ingredientes, ela fazia. E assim eu continuei. Depois eu não tinha como comprar material, dei para vender. Eu não tinha salário. Aí comecei a vender, pronto. Natividade é a cidade mais antiga do estado de Tocantins. Ela é uma referência e é reconhecida como patrimônio histórico nacional. Ela foi reconhecida tem mais de 30 anos, em 1987. Então, o reconhecimento nacional pelo Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, pelo governo federal, significa que essa cidade é importante para a história do país. Então, no centro do Brasil, no coração do Brasil que a gente fala, existe uma cidade histórica que se preservou, se manteve características importantes e ela é reconhecida como patrimônio arquitetônico. E dentro desse patrimônio arquitetônico, várias coisas existem.
Não existe a casa sem as pessoas. Então, essas pessoas têm várias características do dia a dia, do modo de viver, que mostra, então, a forma de vestir, utilizando joias tradicionais. Na culinária, as comidas e as bebidas típicas. E dentro das comidas típicas, nós temos o Amor Perfeito, que é um biscoito tradicional, onde se faz nas festividades. E passou-se de um determinado tempo para cá, além das festividades, passou também a ser comercializado os biscoitos tradicionais de natividade. O Amor Perfeito, ele tem um destaque maior numa casa de referência em natividade, que é a casa da Tia Naninha. Então, aqui se produz vários biscoitos, mas o Amor Perfeito é que ganhou o mundo, que teve todo esse destaque. Então, natividade, como cidade histórica, ela, no estado de Tocantins, é a cidade de maior referência. De janeiro, completando 62 de convivência, então eu só tenho que falar bem da pessoa dela, dessa pessoa, porque eu a considero nem só a companheira, como uma segunda mãe, porque ela é uma pessoa que nunca me desamparou, eu nunca saltei da cama para não estar junto. Ela nunca deixou sair para o trabalho sem tomar nada. Então, uma pessoa dessa, considero uma companheira, nem só uma companheira, como uma segunda mãe. Porque isso são coisas que Deus nos oferece, que ela merece essa oportunidade de ser reconhecida, nem só aqui no estado, como no país, até no exterior. Eu sinto bem e agradeço a Deus. Lá ele até cantava, tinha uma música que ele cantava para ela, uma música muito linda. Estrela iluminar, é o céu encantador. No silêncio da minha alma, minha vida é teu amor. Se eu encontrasse em meu caminho em uma noite tão linda assim, eu lhe diria bem baixinho, você nasceu pra mim. Se eu encontrasse em meu caminho em uma noite tão linda assim, eu lhe diria bem baixinho, você nasceu pra mim. Música.